fica olhando pra fogueira. E aí, galera? Um foguinho. De boa. Cadê o marshmallow? Não sei. Eita, Arthur, você não comprou os marshmallow? É verdade. Pois é, tem fogueira, tem que ter marshmallow. Tá boa, hein, essa fogueira. E vai parecer a faísca. Aí vai tirar o cabelo todo. Aí eu vou ficar só com fogo na cabeça e careca. É. Aí eu... Nossa, pegou muito mais.